Olá, muito boa noite. Hoje é segunda-feira, está no ar o nosso Esporte Mais e você participa com a gente respondendo a nossa pergunta de hoje, que é a seguinte: Everton Cebolinha é o novo astro da seleção brasileira? Responda através do e-mail esportemais@tvmaisabc.com.br. Para responder essas e outras perguntas, eu estou com um convidado aqui que entende do riscado, Fernando Pi, ele que é radialista, apesar da camisa vermelha aqui, não vamos fazer uma dupla sertaneja. Quase. Boa noite, seja bem-vindo ao Esporte Mais, Fernando. Boa noite, Roberto. Boa noite, telespectador. Estamos aqui na TV Mais ABC. Vamos falar muito de futebol aí para a região do ABC. Vamos começar falando dos times da região. Tivemos a segunda divisão do Campeonato Paulista. O jogo entre Mauá e Barcelona foi adiado. Provavelmente o Mauá vai ficar com os 3 pontos. E de virado, o Grêmio Mauense venceu o Jabaquara por 2-1 e está muito bem na classificação para a próxima fase. Parabéns ao Grêmio Mauense, vitória importante, uma classificação para a próxima fase. E pela Copa Paulista, tivemos Santo André 2-2 contra o Grêmio Osasco e o São Caetano empatou em 0-0 contra a Ponte Preta. Fernando, por quais rádios você trabalha? Eu trabalho pela Rádio Esportes, é uma web rádio, né? Nós fazemos jogos, acompanhamos jogos, Palmeiras, Corinthians, Santos, direto do estádio, uma web rádio pelo Facebook, pelo aplicativo e também pela RC Itaquera, onde eu tenho um programa toda quinta-feira às 8 da noite na RC Itaquera, chamado Resenha Raiz, por essas rádios. E fala basicamente dos times grandes de São Paulo, futebol amador, o que, que vocês falam exatamente? O Resenha Raiz, de quinta-feira, a gente fala dos quatro grandes, né? E Copa América, da seleção feminina também falamos bastante, mas os grandes de São Paulo, né? Por ser a rádio de Itaquera, o pessoal deve pensar, poxa, fala só do Corinthians, mas não é bem assim. Todo mundo fala isso, porque a gente tem um WhatsApp lá, a gente conversa também no Facebook, todo mundo é corintiano. Pensa que a gente só fala do Corinthians. Não, falamos do Palmeiras, do São Paulo e do Santos também. E também do Corinthians, obviamente. Tá certo. Vamos ver então como que foi a vitória da seleção brasileira por 5-0 sobre o Peru. O melhor jogo da seleção brasileira em 2019. Cruzamento a sair, ali o desvio e o golo para o Brasil. Cá está. Marca o Brasil 1-0 na primeira bola. Julgo que vai ao poste e na recarga. Casemiro faz o 1-0 para o Screte. Atenção à possibilidade do 2-0. Bola vai ao ferro. Ainda ao Brasil. Firmino, que golaço! Sem olhar para a baliza, Roberto Firmino faz o 2-0. Não tem problemas em encarar o adversário. Vai para o fim. Golo! 3-0. Cebolinha faz chorar o adversário. Outra vez Everton. Segundo golo nesta Copa América. Nos dois primeiros justificou. Mais minutos, ao terceiro jogo é titular. Sai ali uma tabela involuntária com o Arthur. Boa bola, Dani Alves pode ir para o 4-0, já está. É um grande lance do Brasil. 4-0, marca Dani Alves, o eterno. Dani Alves faz o 4-0. Vai para o remate. Pontapé e grande golo. 5-0, William faz o quinto golo do Brasil. Qualidade de execução irrepreensível do extremo do Chelsea e confirma-se que o Brasil chega mesmo à manita. Tá, e o último gol do Willian e o Gabriel Jesus ainda perdeu um pênalti no final, poderia ter sido 6-0. Fernando, tá satisfeito com a seleção brasileira? Essa vitória, ela engana um pouco ou o Brasil vem crescendo e tá melhor preparado para a fase seguinte? Para mim as duas coisas, engana um pouco, o Brasil evoluiu, mas não é o Brasil que a gente espera, não é o Brasil que a gente quer. O Tite, eu acho que ele ainda falta arrumar alguma coisa. Ele é muito fechado com os jogadores dele. Por exemplo, o Willian,
que o Willian está fazendo na seleção? Ele não vai jogar a próxima Copa. É um fato isso, ele não tem idade para isso. Podia ter chamado um Dudu, ou até o Lucas Moura no lugar do Neymar, para poder dando cancha para essa galera. Mas eu acho que o Tite, ele deu sorte nesse jogo, era um Peru, um time que é um pouco mais fraco, mas eu acho que o Brasil deu muita sorte ainda, o Tite ainda tem muito que melhorar. Vamos ver agora na próxima fase, que aí o bicho pega. É, a pergunta que eu fiz pro telespectador no começo do programa vale para você também. Cebolinha é o novo astro da seleção ou ainda é muito cedo? Vamos com calma. Muito cedo, vamos com calma. Ele é um ótimo jogador, entrou muito bem na seleção brasileira, fez 2 gols, até como o narrador falou. Mas assim, é uma nova cara, é um jogador que tende a crescer muito na seleção brasileira, mas eu acho que ainda vamos devagar. E o próximo jogo da seleção ainda não está definido o adversário, mas a gente já sabe que vai ser em Porto Alegre, a seleção já desembarcou em Porto Alegre. Boa noite a você que acompanha. Agora sim, a gente vai ver o VT da seleção que chegou em Porto Alegre. Foi muito bem recebido pelos torcedores do Rio Grande do Sul e agora faz a partida de quartas de final da competição. Deixa eu entrar, não tem onde deixar entrar, rapaz. O Brasil deve pegar uma seleção um pouco mais fraca nessa próxima fase e tem tudo para avançar na competição. Pessoal, a semana está só começando, mas você que já quer se programar para se divertir no final de semana, tem uma excelente dica para você. Boa noite a você que acompanha o Esporte Mais. Estamos em São Roque, direto do Ski Mountain Park, um paraíso ecológico, em especial dentro do restaurante e sem contar na praça de alimentação que você encontra neste lugar maravilhoso. Ao meu lado, o coordenador Miguel, que tem 20 anos de experiência e vai contar pra gente um pouquinho das atrações que encontramos aqui. Isso mesmo. Pessoal, olha que legal. Nós temos 16 atividades, entre elas escorregador de 360 metros, teleférico, arco e flecha, o arvorismo e duas principais pistas de esqui. A pista de 100 metros, pista escola para iniciantes e de 400 metros para os mais aventureiros do esporte. E eu que amo uma patinação. Tem pista de patinação ecológica. Olha só que demais, gente. A qual site daqui? skipark.com.br. Endereço? Estrada da Serrinha, bairro Cambará, número 1500. Pra cidade fechar, São Roque. Com chave de ouro, onde estamos? Cidade de São Roque, no Ski Mountain Park. Pra você, alegria e diversão é aqui. Valeu, alegria e diversão garantido. A gente vai para um rápido intervalo, não sai daí que daqui a pouco a gente volta. Estamos de volta com o Esporte Mais. Oficialmente, o inverno começou e a Prefeitura de São Bernardo do Campo vem trabalhando muito forte em prol da campanha do agasalho. Você pode colaborar. Agora, um recado muito importante. Todos os anos, chega aquela época de fazer a nossa parte para levar um pouco de conforto e esperança para quem vive nas ruas. São homens, mulheres, idosos e crianças que, às vezes, gente, não têm um cobertor
uma manta, uma roupa mais quente para enfrentar o frio. Por isso, peço a quem puder que participe da campanha do Agasalho de São Bernardo do Campo. Doe as roupas em bom estado que você não usa mais, como, por exemplo, casacos, malhas, camisas, sapatos, tênis, gorros, luvas, meias e cobertores. Faça sua doação no Paço Municipal, nas unidades de saúde, escolas municipais e demais pontos listados no site www.saobernardo.sp.gov.br. Campanha do Agasalho 2019, uma iniciativa do Fundo Social de Solidariedade e da Prefeitura de São Bernardo do Campo. Fácil, simples de ajudar, com certeza tem um ponto de coleta perto de você. Agora a gente vai falar da Copa do Mundo de Futebol Feminino. Infelizmente, as meninas do Brasil foram eliminadas, perderam na prorrogação por 2-1 para a França e estão fora da competição. Depois da partida, a Marta, um pouco mais tranquila, mas muito serena, deu entrevista coletiva para a CBF TV. Sem dúvida, de cabeça erguida e muito orgulhosa do que a gente desempenhou como equipe, o espírito que a gente colocou dentro de campo, a luta, a garra, a determinação, isso não faltou para a nossa equipe. Então, a gente não conseguiu o objetivo, mas de alguma maneira a gente vem retribuindo com tudo isso, o carinho que a gente recebe do povo brasileiro, as mensagens, a torcida, e pede aqui que continue junto com a gente, porque não acaba por aqui. A Copa do Mundo para a gente acabou, mas tem a Olimpíada ano que vem já. Muita gratidão por tudo que eles demonstraram, pelo carinho que eles demonstraram com a nossa seleção. O povo brasileiro é isso, é muito amor, é muita emoção, e eu desejo tudo de bom para a nossa nação e agradeço muito pelo apoio. Parabéns a Marta e a todas as meninas da seleção. Fizeram uma boa campanha com a estrutura que tem, ainda fizeram muito. Fernando, o que acontece com o futebol feminino? É a falta de estrutura mesmo? As meninas não conseguem dar conta do recado? O que acontece exatamente? Falta de dinheiro, falta de investimento. Essa equipe feminina foi um exemplo para o futebol feminino do Brasil. Eu achei sensacional o que a Marta até falou quando acabou o jogo, que o futebol feminino depende das mulheres, e depende de investimento. Se você for ver questão financeira, entre o masculino e o feminino, é um abismo entre um e outro. O Brasil, a CBF tem que tomar para ela, falar, ó, agora vai. Né? Investir, está tendo o Campeonato Brasileiro Feminino também, isso é muito legal. Começa nas categorias de base para ter uma seleção mais forte no futuro. A gente vê, o Brasil jogou muito bem contra a França, mas no final acaba a perna. Você vê que as jogadoras não têm aquela condição física que têm os homens, né? Então, acho que foi isso, foi uma bela apresentação da seleção e agora está nas mãos da CBF para poder investir e fazer girar o futebol feminino. E ano que vem tem Jogos Olímpicos. Você acha que a base está mantida? A Marta provavelmente deve jogar, a Cristiane, até a Formiga, 42 anos de idade, disse que quer jogar. Quer se despedir nos Jogos Olímpicos do ano que vem. Não, a base está mantida. Eu acho que é a última da Formiga também, né? Pelo amor de Deus, né? Se não for... Não, não que não deva jogar bastante, eu acho que sim, mas eu acho que também tem que ter uma renovação. Sim. E isso depende, como eu falei antes, da base. Tem que vir uma base boa e para renovação. Mas acho que Formiga, Marta, provavelmente ela vai jogar até mais uma Copa. Ela até quer jogar mais uma Copa. Mas essas três, como ela mesmo disse, não é para sempre. Elas vão sair, mais 4-5 anos acaba, aí tem que vir a mulherada nova, né? A garotada nova. Legal. Agora a gente vai falar um pouquinho do Santos. Os clubes paulistas se reapresentaram, estão treinando para o restante da temporada, que recomeça assim com o fim da Copa América. E o Santos recebeu uma visita ilustre na Vila Belmiro. Alan Patrick, bicampeão paulista, campeão da Copa do Brasil, campeão da Libertadores, está de férias. Alan, você, apesar de não ser de Santos, né, hoje está jogando lá no Shakhtar, é natural do interior de São Paulo, mas mantém raízes com a cidade, sempre que está de férias, passa por aqui para dar um alô para a rapaziada, né? Bem-vindo, boa noite. Boa noite a todos os torcedores. Claro, sempre muito especial, né, voltar em Santos, voltar aqui na Vila Belmiro, um lugar que para mim eu tenho um carinho muito grande, cresci aqui dentro, né, então para mim é maravilhoso, é uma energia muito boa sempre estar aqui. E hoje de férias, vim aqui para acompanhar e torcer pelo Santos. E a gente estava falando da despedida do Rodrigo, né, do Raio hoje, além de acompanhar todo esse clássico. Como que é para você ver uma trajetória, né, de um menino da Vila indo para a Europa? O que você viveu? Então, passa até um filme assim na cabeça, vendo esse momento do Raio na história do Santos, na história do futebol.
Sim, sim, mais uma vez, né? Mais um raio aí, né? Caindo na vila. E, claro, passa um filme, como foi pra mim, estive aqui. O que ele tá passando, eu passei. E a gente tem esse sonho, né, de jogar na Europa. Mas acredito que ele deixou aqui boas lembranças pro torcedor. E acredito que também ele vai de coração, né, balançando, porque é normal. Mas ele vai em busca de mais um objetivo. Então, a gente entende, a gente torce pelo sucesso dele. Com certeza o torcedor paulista, Fernando, gosta da Copa América, apoia a seleção, mas está morrendo de saudade de ver seu time do coração voltar a disputar uma partida oficial. O Santos tem só o Campeonato Brasileiro pela frente, assim como o São Paulo. O Corinthians tem, além do Brasileirão, a Copa Sul-Americana. E o Palmeiras tem a Copa do Brasil e também a Copa Libertadores da América. Você provavelmente estava acompanhando o futebol brasileiro antes da Copa América. Sim. O Palmeiras tem tudo para levar tudo? O brasileiro, eu acho muito difícil sair das mãos do Palmeiras. É difícil você cravar, né, que o Palmeiras vai ser campeão, mas é muito difícil. Já está mais de 5 pontos de vantagem com 9 rodadas. É muito difícil o campeonato de regularidade, não tem o que tirar com o melhor elenco. Mas as Copas, eu acho que não sai. Aí é dia. Tem dia que o Palmeiras não joga bem, né? Aí se pega um Boca igual no passado, aí não acabou, tem jeito. Né? Acabou. Fernando, muito obrigado por sua participação aqui no Esporte Mais. Você que é aqui do Grande ABC, deixa esse espaço final para você mandar um abraço para seus amigos, um beijo para sua filha, para sua família e convidar o pessoal para te escutar as suas transmissões. Exatamente. Quero agradecer primeiro a oportunidade aqui. Beijo para Renata, minha esposa, Catarina, minha filha, ó, amo vocês. E você tá aí, acompanha lá o meu programa, eu e o Craque 10 Espina, que é o que faz o programa comigo, Resenha Raiz, entra no Facebook aí, Resenha Raiz, todas as quintas, às 20 horas, 8 da noite, pela RC Itaquera, e também coloca lá Rádio Esporte, só procurar Rádio Esporte no Facebook, é onde fazemos as transmissões, uma web rádio. Valeu, muito obrigado. Pessoal, Esporte Mais fica por aqui, amanhã estamos de volta nesse mesmo horário.